palco do Blue Note Rio, Bossa Cuca Nova e Roberto Menescal. Participação especial, Cris Delano. Thank you.
Pois é, o Bossa começou com a gente no estúdio, brincadeira, ninguém era músico, eles faziam os remixes e mandaram uma vez um remix desse para a Europa, um país da Europa, e a gravadora gostou muito, falou, bacana, vamos lançar. Eles ficaram todos animados e tal, e a gravadora falou, mas eu quero uma turnê de vocês também. E eles não eram músicos, né? Eles faziam os remixes, mas não eram músicos. Mas toparam a turnê mesmo assim, pediram tempo, né? E começaram a estudar os instrumentos para fazer aquilo. Quer dizer, se pedisse uma música fora daquilo, nada, né? Não podia. Mas o resto estava tudo certinho, né? A gente fazia. Se tivesse um errinho, ia tudo água abaixo. Mas nós estamos fazendo agora essa música que a gente acabou de tocar, está num trabalho novo que a gente está fazendo, que... Qual é o título? Bossa Got the Blues. Bossa Got the Blues. Que é uma mistura de bossa com blues. E a gente já está no meio do disco, vamos lançar também daqui uns 2 meses, ou 3, ou 5, ou 6. Depende deles. Né? Depende deles. E a gente que já estão. Quantos anos vocês já têm de? 20. Hein? Fala 20, aí. 20. 20. 20 anos de 20. Carreira. Com 5 discos só. A preguiça dessa turma. Muito selecionado. Inspiração baiana. Que tem quantos discos? Uns 6 discos. Eu tenho menos anos de carreira, mas muito mais disso. Posso garantir. Mas a gente está fazendo, vai lançar, e depois vamos fazer também umas turnês por aí. E foi engraçado que a primeira turnê, a gente foi para Dinamarca, né? Acho que foi Dinamarca. Tem um dinamarquês aí? Ah, Dinamarca. Tem um dinamarquês meio desanimado, mas a gente chegou lá e não sabia quantas pessoas. Bossa Nova a gente tocava assim, 200 pessoas, como vocês estão aqui. Aí, de repente, tinha uma montanha e a gente parava um ônibus, aí vimos assim, uns 20 ônibus, assim, e não via o público, que era essa montanhazinha, tinha um palco, e de lá. Então, entra, tá, vamos lá, ajeita o som e prepara. Tá. Aí eu falei, posso dar uma olhadinha? Ele falou, pode, mas não, só dá uma olhadinha assim. Quando eu olhei, eu falei, cara, quantas pessoas tem? Ele falou, não, 250 mil, né? Então, o primeiro show nosso foi 200, daí em diante, quando tinha 200 mil, já, porra, né? Então, olha, estão de parabéns aqui, 20 anos de carreira, fazendo essas brincadeiras todas. Parabéns, parabéns. Eu queria chamar, tem uma pessoa que está vários anos também com a gente, ela participa de coisas comigo, ela faz com tudo, sabe? É impressionante. A Cris está em tudo quanto é lugar. Eu queria chamar a Cris Delano, que é essa grande cantora, grande artista, maestrina. Sol dourado prateia o mar, o rio acorda devagar. Felicidade sim, verão sem fim, Copacabana, posto 6. Rio,
Apuador. Bom dia, Cristo Redentor. Céu azul, luz e calor. Domingo de manhã. Morena bonita, de Copacabana, balança caminho do mar. Passeia na areia, parece que dança, as ondas que beijam seus pés. Dorival Caymmi? Minha terra deixa a gente mole. Quando se canta, todo mundo pode.
deixa a gente mole. Quando se canta, todo mundo pole. Quando se canta, quem não gosta de... É ruída ou doente do pé. Eu nasci com o samba, no samba criei. E no danado do samba, eu nunca me separei. Tinha uma música que o pessoal aqui do Bossa pediu pra gente fazer, mas... Vocês... Ué, eles pediram pra gente fazer uma música e vão sair? Dias de luz, festa de sol, e o barquinho a deslizar no macio azul do mar. Tudo é verão, amor se faz num barquinho pelo mar que desliza sem parar, sem intenção. Nossa canção vai saindo desse mar e o sol. Vejo o barco e luz, dias tão azuis. Volta do mar, desmaia o sol, e o barquinho a deslizar, e a vontade de cantar. Céu tão azul, ilhas do sul, e o barquinho ao coração, deslizando na canção. Tudo isso é paz, tudo isso traz uma calma de verão. E então o barquinho vai, a tardinha cai, o barquinho. Você pra mim vem mais.
tristeza que eu criei. Beyoncé. Você pra mim, vem mais pra mim. Você. Bossa Cuca Nova, volta aí. Humildemente, vamos tocar agora uma música de nossa autoria. Na humildade, é lógico. Depois das pérolas, né? Tranquilinho. Balança não pode parar. Brandão.
Se você quer viola e já não tem luar, deixa pra lá. Se você foi à festa e não pôde dançar, deixa pra lá. Se a sua companheira já não quer lidar, deixa pra lá. Aquele amor antigo que só faz vibrar, deixa pra lá. Deixa que essa fase é passageira, amanhã será melhor. E você vai ver que a cidade inteira seu samba sabe de cor. Se você quer seresta e já não tem luar, deixa pra lá. Se você foi à festa e não pôde dançar, deixa pra lá. Se a sua companheira já não quer lidar, deixa pra lá. Aquele amor antigo que só faz vibrar, deixa pra lá. Se você tem ideia e não pode falar, deixa pra lá. Se cantou pra plateia e ninguém quis chegar, deixa pra lá. Se você foi à feira e não pôde comprar, deixa pra lá. Porque dinheiro é pouco pra poder gastar, deixa pra lá. Deixa que essa vida um dia muda. Você tem que se assumir. E se o próprio amigo o acusa, você deve resistir. Se você quer viola e já não tem luar, deixa pra lá. Se você foi à festa e não pôde dançar, deixa pra lá. Se a sua companheira não fez seu jantar, por favor, né? Deixa pra lá. Porque foi pra Mangueira, Saracutia. Deixa pra lá. Deixa não perturbe a sua vida. Carnaval já vem aí, é brincar com o povo na avenida, cumprindo o que não vi. Se teu amor falou que não vai mais voltar, eu já vou parar de cantar, porque já é hora de acabar. Vamos ouvir aí. Vamos lá, gente. Segure tudo que for conquistado, segure tudo que não for demais. Segure o braço do seu namorado, segura a menina, rapaz. Segure tudo que for conquistado, segure tudo que não for demais.
paz. Asseguro um amor sem despedida, dando amor e lealdade, pra não terminar a vida no tal do bloco da saudade. Asseguro pão de cada dia, trabalhando com vontade. Segura, segura, segura e não larga essa tal felicidade. Avareza é um defeito, você nunca foi assim. Eu também tenho o direito de tocar meu tamborim. Segure tudo. Segure tudo. Segure tudo. Segure tudo. Segure tudo que for conquistado. Segure tudo que não for demais. Segure o braço de sua namorada. Segura a menina, rapaz. Segure tudo que for conquistado. Segure tudo que não for demais. Segure o braço de seu namorado. Segura a menina, rapaz. Assegura um amor sem despedida, dando amor e lealdade, pra não terminar a vida no tal do bloco da saudade. Assegura o pão de cada dia, trabalhando com vontade. Segura, segura, segura e não larga essa. Todo mundo aqui comigo, vamos lá! Canta, canta, vem, minha gente! Deixa a tristeza pra lá. Canta forte, canta alto, que a vida vai melhorar. Canta, canta, minha gente! Deixa a tristeza pra lá. Canta forte, canta alto, que a vida vai melhorar. Segure tudo. Segure tudo. Segure tudo. Alô, Bossa Cuca Nova. Cuca Nova. Cuca novíssima. Passarinho na mão, pedra de atiradeira. Uma ave no céu, uma ave no chão. É um regato, é uma fonte, é um pedaço de pão. É o fundo do poço, é o fim do caminho. No rosto um desgosto, é um pouco sozinho. A spear, a spike, a point, a nail, a drip, a drop, the end of a tale. A truckload of bricks in the soft morning light. The sound of a shot in the dead of the night. A mile, a must, a thrust, a bump, a girl, a ride. It's the cold, it's the mumps, the plan of the house. The body in bed and the car that got stuck.
flight, only a rock, a quail. The promise of spring são as águas de março fechando o verão. É a promessa de vida no seu coração. É a promessa de vida no seu coração. É o fim do caminho, é o resto de tudo, um pouco sozinho. É uma cobra, é um pau, é João, é José. É um espinho na mão, é um corte no pé. São as águas de março fechando o verão. É a promessa de vida no seu coração. É pau, é pedra, é o fim do caminho, resto de dor. É um passo, é uma ponte, é um sapo, é uma rã, é um belo horizonte, é uma febre tensão. São as águas de março fechando o verão. É a promessa de vida no seu coração. É pau, é pedra, é o fim do caminho, é um resto de dor, é um pouco sozinho. O amor se deixa surpreender enquanto a noite.
agora eu já sei da onda que chegueu no mar e das estrelas que esquecemos de contar. Fundamental é mesmo o amor. É impossível, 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 impossível ser feliz sozinho, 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 sozinho. I wanna be together. Marcelinho da Lua. Tipo. Enquanto Marcelinho se prepara, tem um aviso importante para dar. Dia 6, a gente vai estar aqui de novo. Porque parece que teve gente que queria assistir, não deu. Então, ó. Oi? Tipo. Tipo? Tipo parmesão, tipo azeite de oliva, tipo cantor. Tem... Mas é DJ da Lua. Isso aí vai para a família Lucena e convidada. Vamos voltar aos tempos. Só nas palmas, hein, galera? Vamos lá, Menesca, puxa aí. Tem que pôr gasosa para não ingressar. Harmonia, please. Nem vem que não tem. Nem vem de garfo que hoje é dia de sua. Esfrego guerra, eu passo a minha rua. Mas nesse malo vou botar pra quebrar. Sacundim, sacundá, sacundim, gundim, gundá. Nem vem que não tem. Nem vem de escada que o incêndio é no porão. E vem tamanco, tira sem teco no chão. Embalo, vou botar pra quebrar. Sacundim, sacundá, sacundim, gundim, gundá. Oh yeah! Nem vem numa casa de caboclo. Já disseram um é pouco, dois é bom, três é demais. Nem vem, guarda o teu lugar na fila. Do homem que vacila, a mulher passa pra trás. Oh, nem vem que não tem. Pra virar cinza, minha brasa demora. Fechou meu papo, nós já vamos embora. Eu nesse embalo vou botar pra quê? Sacundim, sacundá, sacundim, gundim, gundá. Oh, yeah, vem pro gol! Vem, vem. Tenho dito! Tipo! É tipo! Mas o Simonal também era tipo DJ. Simonal também fazia um tipo. Chico Buarque.
essa moça. Do lado esquerdo do peito, no fundo, ela ainda me quer bem. Do lado esquerdo do peito, no fundo, ela ainda me quer bem. Gente, 2017 está acabando. Muita energia positiva para esse ano que está entrando agora, 2018. Balança toda pra andar, balança até pra falar.
até o Leblon. E vai juntando um punhado de gente que sofre com seu andar. Mas ande bem devagar, que é pra não se cansar. Vai caminhando, balão balançando sem parar. Balance os cabelos seus, balance e cai, mas não cai. E se cair, vai caindo, caindo nos braços meus. Braços meus. Toda pra andar, balança até pra falar. Balança tanto que já balançou meu coração. Balance mesmo que é bom. Juntando cunhados de gente que sofre com seu andar. Mas ande bem devagar, e é pra não se cansar. Vai caminhando, balançando sem parar. Balance os cabelos seus, balance cai, mas não cai. E se cair, vai caindo, caindo nos braços meus. Caindo, caindo. Que tanto pensa e tu faz? Deixa isso pra lá, vem pra cá. O que que tem? Eu não tô fazendo nada, nem você também faz mal. Bater um papo assim gostou do povo. Deixa que te diga o que pensa que faz. Deixa isso pra lá, vem pra cá. O que que tem? Eu não tô fazendo nada, nem você também faz mal. Bater um papo assim gostoso com atenção, atenção. Este disco contém elementos a mão de proveniente das somas elevadas, LPs de vinil. Onde já se viu, deixa que diga o que pensa que faz. Deixa isso pra lá, vem pra cá. O que que tem? Eu não tô fazendo nada, nem você também. Tá tocando baixo assim comigo. Atenção, atenção, este disco contém elementos a mão de proveniente das somas elevadas, LPs de vinil. Onde já se viu. Blue Note apresenta Bossa Cuca Nova, Roberto Menescal, Cris Delano. Nos teclados, Alexandre Moreira. Guitarra, Flávio Mendes. Flautas, saxofone, Alexandre Caldi. Percussão, Dado Brother. Baixo, Márcio Menescal. Voz e flauta, Cris Delano. Eu sou Marcelinho da Lua. E... tá na hora de chamar. É isso, né? Leu no script. Roberto Menescal. Foi impossível, Menesca. Impossível. 2018, como? Neném, como? 12 anos, né? É o capeta engarrafado. Tá danado de bom. Bossa Nova. Inspiration. Uma música pouco conhecida. Antônio Carlos Jobim e Vinícius de Moraes. Música.
Fazer a saideira, One for the Road. Queria muito agradecer a presença de vocês, dizer que a energia de vocês faz muito bem para a gente. Queria desejar um ano muito bom para todo mundo, muito amor, muita paz, muita saúde. Semana que vem a gente está de volta aqui para, né, já iniciar o ano. Queria agradecer a toda a equipe do Blue Note, queria agradecer a nossa equipe, João Damasceno, no som, muito obrigado, grande mixador, melhor mixador que eu conheço é o João Damasceno. Pronto, falei. Shaolin aqui, que é o nosso guardião, sábio guardião de todas as horas, aos nossos amigos e colegas de trabalho, muito obrigado por dividir esse palco tão maravilhoso. Obrigado, senhor Roberto. 80 anos aí, salva de palmas, isso é patrimônio, sabe? Do Rio de Janeiro. E com essa vitalidade, quando ele fala o dia dele, eu fico cansado, assim, já me dá um cansaço de tantas coisas, atividades que ele faz aí. É. Mas é bom. Não é nada disso. Enquanto ele estava tocando, eu estava tomando vinho lá, tranquilo. Ah! Escorpião é fogo. E a gente vai, tipo, água. Ah. Quer uma aguinha? Uma aguinha de bebê. Tocar, gente, obrigado. Feliz ano novo. Hein, vamos tocar a água que o Marcelinho estava tomando. É, agora. Água que passarinho bebe. Ah, garoto. Vai.
Mr. Menescal. Estão querendo, querem açúcar, querem café, querem café, querem tabaco. Também na mata estão querendo, lá fora estão querendo, querem açúcar, querem café, querem café, querem tabaco. Também na mata estão querendo. Sim, sim, é tempo passe, lo gringo continua lo mimo. E nós outros cocinando suavemente. Água de beber, água de beber, camará. Água de beber, yeah, yeah. Água de beber, camará. Água de beber, água de beber, camará. Água de beber. Tá, valeu. Não deu, senta, não pode sentar de novo. Vamos bailar. Vamos bailar. Tá fingindo que tá negócio de repertório, né? Aliás, diga-se de passagem, é a única banda que tem quatro maestros do palco, a coisa assim. Tem aqui o maestro Alexandre Caldi, maestro Flávio Mendes, maestro Roberto Menescal e agora a maestrina Cris Delano. Quatro maestros no palco. Mediante a tantos maestros assim, vamos tocar? Quem resiste ao Jorge Benjó? Eu quero passar, pois o samba está animado e o que eu quero é sambar. Esse samba que é misto de maracatu é samba de preto velho, samba de preto. Menina,
Eu sou o menino dela. Ela é o meu amor. E eu sou o amor todinho dela. A lua prateada se escondeu. Amanheceu um lindo dia, cheirando alegria, pois eu sonhei e acordei pensando nela. Ah, ela é minha menina, e eu sou o menino dela. Ela é o meu amor. Todinho dela. A roseira já deu rosas, e a rosa que eu ganhei foi patuá. É meu ponho, meu coração, na frente da razão. E vou dizer pra todo mundo como eu gosto dela. X mais chuchu, nem de novo era meu chuchu. Ela e eu sou o amor todinho dela. A lua prateada se escondeu, e só a dourada apareceu. Amanheceu um lindo dia, cheirando alegria, pois eu sonhei e acordei pensando nela. Ah, ela rouba X mais chuchu, e de novo era mais chuchu. Oba, oba, she's my girl. Minha menina, minha menina, minha menina, minha menina, minha menina. Todo mundo vai estar aqui semana que vem, dia 6? Mas quem tiver, volta. Porque vocês são demais, gente. Quando se canta, quando se canta, samba na minha terra deixa a gente mole. Quando se canta, todo mundo pode. Quando se canta, todo mundo pode. Mas o samba na minha terra deixa a gente mole. Quando se canta, todo mundo pode. Quando se canta, todo mundo pode. Mas o samba na minha terra deixa a gente mole. Quando se canta, todo mundo pode. Quando se canta, quem não vai.
samba da minha terra deixa a gente mole. Quando se canta todo mundo mole. Quando se canta todo mundo mole. Mas o samba da minha terra deixa a gente mole. Quando se canta todo mundo mole. Quando se canta. Mole. Quando se canta, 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 quando se canta. Valeu, Rio de Janeiro. Valeu quem não é do Rio de Janeiro e tá aí prestigiando também. Viva o nosso país. A gente é muito melhor do que isso tudo aí. Valeu, galera.